trampa tenemos aquí, en Barcelona. ¡Qué buenos pases, cortos y firmes! ¡Qué buen balón! ¡El disparo! ¡Gol! ¡Increíble! Olá, sejam todos muito bem-vindos à abertura do Brasileirão, um dos maiores campeonatos de futebol das Américas e um dos mais fortes também. Milton, hoje nós vamos acompanhar o jogo de um dos campeonatos nacionais mais competitivos e interessantes em todo o planeta. A mistura de novos talentos e veteranos consagrados que retornaram ainda com lenha para queimar proporciona partidas de excelente nível, como a gente vai ver. Da ist Ribéry, das ist Bockstock. Schuss von Ribéry, fantastisches Tor. Zico, tá fazendo mágica. Mandou pra área, Zico, a batida. Golaço! Medved cuts out the pass. So a free kick. Medved with a shot. Brilliant! Guardiola se va con una picardía tremenda. ¡A por el gol! ¡Guardiola! ¡Gol! Konami.